Bom, estou aqui mais uma vez uma matéria para o historiador de futebol, Marcel Jax. Estou aqui com meu amigo Paulo Miranda. Esse foi jogador. Eu falei agora foi aqui no Constituto, mas você agora é técnico de futebol, treinador. Amigo do Jean, que é meu amigo de infância lá, se jogar na seleção, né? É, satisfação, obrigado por ter me recebido aqui para essa matéria. Você tem que se contar um pouco da sua história, pessoal. É, minha história começou tudo no Paraná Clube, né? Na verdade no Pinheiros, que depois acabou fazendo fusão com o Colorado, né? E aí surgiu o Paraná Clube e eu tive a grande oportunidade de pegar o começo do Paraná, né? Um começo muito bom, Marcelo. E tanto que o time veio da categoria de base, ganhando tudo, chegando no profissional, sendo tetracampeão paranaense, né? E ali surgiu o Paulo Miranda, assim, que eu brinco, assim, falar comigo, né? Que eu tô lá jogando no Bordeaux também. Mas é o Paraná, onde eu aprendi bastante, né? E com os amigos, com grandes atletas que jogaram do lado, né? E conquistando até mesmo indo para a seleção sub-17, com o Jean, né? Isso devido para o Paraná Clube. E feliz de ter conquistado títulos em grandes equipes do Paraná, o Atlético Paranaense, né? Depois eu fui para o Vasco, onde para mim foi um dos clubes que também tive a oportunidade de jogar por 4 anos, ter o rival, né? E conquistar títulos pelo Vasco, né? Mercosul, que foi um jogo inesquecível, aquele 4-3, né? Contra o Palmeiras. Então foi um jogo que, isso aí é um jogo inesquecível que está na história do futebol, né? E passagem também pelo Bordeaux na França, campeão pelo Bordeaux, muito feliz, né? Tive a oportunidade de conhecer o Zidane jogando contra, Ronaldinho Gaúcho no Paris Saint-Germain, Lisa Razu, então grandes atletas jogando no Bordeaux, né? Contra o Bordeaux, Copa da UEFA, são histórias que eu levo para a vida, né? Hoje em dia como treinador. Aí o Cruzeiro também, uma passagem para o Cruzeiro, o Flamengo, né? Uma pouca pequena. O contrato foi longo, mas infelizmente não deu para ficar até o final. Chegou a fazer gol, né? Fiz 2 gols, né? Inclusive o Paraná Clube, acho que se não me engano, contra o Vitória. E que pena que não deu certo, pelo parte do contrato e financeiramente também na época, não estava pagando. Mas acho que é bom passar por grandes clubes, né? Esses grandes clubes, principalmente o Flamengo, onde eu costumo falar que Flamengo e Corinthians são as maiores torcidas, a torcida que incentiva, né? E isso é gostoso de estar nesses clubes. A oportunidade também de passar pelo Curitiba, né? Na Venezuela tive a oportunidade de jogar. E encerrando minha carreira, fazendo curso com grandes treinadores, com o Abel Braga, Marcelo Oliveira, fiz nos Estados Unidos também. Aí aprendendo, né? A cada dia você acaba aprendendo com o futebol. E feliz de hoje estar no outro lado, tentando passar para esses meninos o que eu conquistei durante a minha carreira toda. Você contou de títulos, tudo. A matéria nossa é para fazer um registro, o pessoal ver aí. Uhum. Fala alguma partida inesquecível, título, que teve, que você lembra, assim, legal. A partida inesquecível mesmo para mim foi Vasco e Palmeiras, que nós estávamos perdendo 3-0 no primeiro tempo. Aí no segundo tempo a equipe acabou, nós viramos o jogo por 4-3. Então essa partida eu não esqueci. Mas assim, gols, eu lembro de vários gols, assim. Eu fiz um contra o Atlético, no Atlético Paranaense contra o Vasco, Copa do Brasil, né? Que foi praticamente fora da área, foi um chute muito forte, né? Fora da área. E nós classificamos para semifinais. Né? Então foi um gol que eu nunca vou esquecer, apesar que eu fiz outros gols também, na França, na Venezuela, né? E feliz, né? Feliz de estar no futebol. O futebol me proporcionou tudo que eu tenho hoje, sou realizado, porque o futebol, né, acabou dando isso para mim. Eu vim de família humilde e cresci porque o futebol me deu essa oportunidade, né? É isso que eu falo para os atletas hoje. Se você quer chegar, você tem que ter persistência, você tem que querer conseguir os objetivos, né? E dessa vez eu consegui, espero agora conseguir do outro lado, né? Como treinador, por isso que o futebol é tão bom, tem pessoas como você, né? Aqui, por ver, né, da tua cidade, vem para o Beltrão, para mostrar coisas que eu não lembrava, que eu lembrava, mas não tinha foto de 92, né?
Nossa, olha aí. Foto sua aí, né? Foto de 92, campeão em cima da Espanha, Espanha, né? Aqui tá o Jean e o Sávio, né? Que todo mundo conhece, o Paulo Miranda, lógico. Então feliz, né? Feliz disso. E essa aqui, galera, ele autografou, eu trouxe de presente essa pra ele. E essa aqui, autografou pra nós, registrar no site lá. Que bom. Não, eu fico feliz e emocionado, porque ali, ó, até nessa época eu ainda tinha cabelo, né? Era cabelo quadrado, apesar que não aparece na foto. Mas é feliz, cara. Isso aqui são histórias. História ninguém tira, ninguém apaga, né? Por isso que eu falo, você quer conquistar títulos e jogar em grandes clubes, você tem que passar e conquistar o objetivo que são as vitórias e os títulos, né? Meu amigo, eu deixei aqui a camisa pra você autografar também. Tem uma pra minha e outra pro meu moleque. Aqui eu tenho tudo, já colocou o Marcelo, tem um sentido. Uhum. Legal se for aqui. Aqui o tipo. Falei pra ele aqui atrás dele. Amiguista? É. Beleza, Marcelo. Beleza. Aí vamos finalizar agora a matéria? Tá. Paulo, como eu falo do Tuta aí, falo pra você, eu criei uma frase. Todas as entrevistas eu falo isso, que ficou clichê, uma frase que eu inventei, né? Paulo, você faz parte da história do futebol, e eu, seu amigo, Marcelo Diego, historiador, não vou deixar sua história ser esquecida, através do nosso vídeo também, montar sua página, todas as fotos. Gostaria de deixar sua mensagem pro nosso site aí. Ó, Marcelo, eu tô aqui ao seu lado, cara, tô vendo tanto que você tá emocionado, como você estuda futebol, né? Você teve a oportunidade de estar comigo com o Tuta. Eu só quero falar para as pessoas para continuar fazendo o que você faz, com saúde, com alegria, né? E as pessoas quiserem saber mais da nossa história, tá aqui o site do meu amigo Marcelo. Beleza? Valeu, obrigadão, Marcelo. Um abraço. Tchau. Isso aí, Marcelo.